Que é canal Renovo da Alma. O que é 2 Timóteo? 2 Timóteo é mais uma carta dirigida a Timóteo, que Paulo se dirige a Timóteo, dando recomendações para ele que ele viesse a seguir o exemplo de Paulo na fé, no amor, na perseverança, e ele dando recomendação para Timóteo, como um pastor que estava ali na direção do rebanho, ter cuidado. Cuidado com os ensinamentos, cuidado na doutrina e cuidado com as situações erradas que estavam percorrendo o rebanho do Senhor. Ele recomenda, ele fala lá em 2 Timóteo 3, a respeito das características que iriam anteceder a volta de Cristo, como os homens iriam se comportar. No versículo, no capítulo 4 também de 2 Timóteo, ele traz essa recomendação para se pregar a palavra, exortar e ter cuidado com as situações difíceis que iriam acontecer, que ele se mantivesse firme. Paulo já estava vendo que estava no fim do seu ministério, então ele traz essa recomendação a Timóteo. Olha o que ele diz lá em 2 Timóteo 4, do verso 2 em diante. Diz o seguinte: olha, prega a palavra, quer seja oportuno, quer não, corrige, repreende, exorta com toda longanimidade e doutrina, pois haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina. Pelo contrário, cercar-se-ão de mestres segundo as suas próprias cobiças, como que sentindo coceiras nos ouvidos, e se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se às fábulas. Quando ele traz a recomendação para Timóteo, ele diz: olha, tu, porém, sê sóbrio em todas as coisas, suporta as aflições, faz o trabalho de um evangelista, cumpre cabalmente o teu ministério. Da mesma forma, hoje estamos cercados por diversos ventos de doutrina que tentam deturpar a palavra, a essência da palavra de Deus. Mas como Paulo recomendou a Timóteo, se sobre, te mantenha firme em meio a esses vendavais de doutrina, pois a coroa da glória repousará sobre a sua cabeça se você permanecer firme. Deus te abençoe em nome de Jesus. Curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho e lembre-se, Jesus está voltando.